Espera aí, deixa-me puxar isto bem. Isto não dá mais. Temos somente um motor mais potente de 4 cilindros turbo. Incrível. Hoje em dia em produção, de 2 litros de cilindrada. São 381 cavalos, yeah, e 475 binário à disposição a qualquer instante. E no canal do Yuri. Yeah. É muito inteligente em pôr uma tração integral, porque senão estes carros hoje em dia com a tração dianteira tornam-se totalmente inguiáveis e acabam até por ser perigosos, né? Porque... Sim, sim, sim. É muita, muita potência à frente, com controles desligados. É, ele há certos pushes que ele, quando está virado, é para onde ele vai. Vai. É para onde ele vai. Yeah. Assim, com esta tração às 4. É, pá. Somos totalmente civilizados. E dominamos. Yeah. E domina-se. Estamos sempre em controle. Este carro tem 380 cavalos, curvamos. É que nem liga a luzinha. Nada. Ah, é impressionante. Sai para a frente. Que é para a frente que eles têm que andar.